Senti o desânimo quando estudava? Sem dúvida alguma, cara. Né? Muito mesmo, senti muito desânimo. Não é. Estudar não é uma coisa natural. Não é natural do ser humano sentar e ficar estudando 6, 7, 8 horas por dia. Tá? Então, sim, eu tinha momentos de altos e baixos durante a minha preparação. Como que eu superava isso? Cara, eu simplesmente saía do meu quarto. Quando eu saía do meu quarto, eu via a realidade da minha família. Eu via minha mãe sustentando a casa sozinha, enfrentando a depressão. Eu via a minha irmã, que na época tinha 12 anos, mais ou menos, 13 anos, não lembro, né? O pai dela, né, meu padrasto, havia falecido, então eu tinha, para mim, uma responsabilidade muito grande de poder ajudá-la durante a sua vida. Então, quando eu me desanimava, eu olhava a realidade da minha vida. Tá? Então, os meus problemas, os problemas da minha família, as dificuldades que a gente enfrentava, me serviam como motivação e não o contrário. Porque tem gente que se desanima com a dificuldade da vida. E eu estou aqui para te dizer o seguinte, que você tem que se animar, tá? Com as dificuldades que tem na sua vida. Você tem que se motivar. Não é, minha família está devendo, porra, vibrei. Não é isso não, isso aí é ser louco. Né? Não estou dizendo para você ficar festejando porque a sua família está passando por dificuldades. Eu não estou dizendo isso. Né? Se eu estivesse te falando isso, eu seria louco e eu também estaria querendo que você fosse louco. Não é isso que eu estou falando para você. Mas o que eu estou te dizendo é o seguinte: você tem que se motivar com as dificuldades que você está enfrentando. Pô, a minha família está com dificuldade, eu vou estudar aqui e vou passar nessa porra para poder melhorar a vida da minha família. Tá? Então é isso que você tem que entender. Tá? Eu olhava a realidade da minha família, uma realidade muito difícil. Tá? Certamente existiam outras realidades muito mais difíceis que a nossa. Né, eu, graças a Deus, por exemplo, nunca passei fome, tá? Mas a gente passava por muita dificuldade. Minha mãe estava endividada, minha mãe criou a minha irmã, mãe solteira, né? O meu padrasto, né, que eu considero o meu pai, ele faleceu quando eu tinha uns 14, 15 anos de idade, então a partir daí foi muito difícil para a nossa família, tá? Então, cara, olha as dificuldades da sua família, olha as dificuldades que você enfrenta e se motive com isso. Repito, não é para festejar essas dificuldades, não, tá? Mas é para você usar isso como uma mola propulsora para que você supere os seus desafios, beleza?